Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Eis diante de mim a imagem desfigurada do amor, a imagem da humildade de Deus. Sei que sou do meu amado, e o meu amado é meu. Podeis dilacerar a minha carne, podeis arrancar-me do peito do meu bem-amado e Senhor, Jesus Cristo. Mas quem seria capaz de roubar-me a experiência com que este tão grande mistério de amor? Quem poderia roubar do meu coração, do centro mais escondido do meu ser? Foi este homem que se vestiu da nudez da misericórdia. Ao contrário de Adão, deixa-se despojar das vestes e apresenta-se como o único bem necessário para salvar-nos de toda vergonha. Porque tu, Adão, tivestes vergonha da tua nudez, perdeste o olhar do amor em olhar para ti mesmo. E tu, ó amado, meu Senhor, assumistes a vergonha de Adão para nos devolver o olhar do amor outrora perdida. Tu, que outrora foste Adão, agora te tornas João e caminhas em direção ao Calvário, onde assumirás a imagem e semelhança do amor, da humilhação de Deus.